pega. Gazinho bom aí que com a XRE, viu? Top! Da fera. Top essa moto aí, essa cor, velho. Essa cor muito bonita dela, que saiu vermelha. É mais bonita que azul. Tá feia, de me arrepender. Quer trocar por ela assim, que eu não quero mudar lá. Eita! Uma fez novinha lá, vai buscar. Eita! A fez 150. Sim, sei, sei. Ela tá R$1.000 mesmo, tá zero. Pode crer, velho. Pode crer, massa. Essa foi a proposta. Pode crer. Bote. Isso aqui é bom demais, confortável, velho.